thank you Muito boa noite! E aí, beleza? Vamos embora para mais uma live aqui no Scooter Talk Show mais uma segunda-feira. Então, um programa que sempre a gente vai dedicar para falar de Scooter, para falar do que a gente gosta, para você que também é apaixonado por Scooter. Eu e o Clay, a gente vai estar sempre trazendo as informações do mercado para você. E claro que quando tem lançamento, a gente sempre vai vir aqui com muita alegria para falar. E aí pode ser que venha na realidade, a gente vai falar de um lançamento e de uma expectativa de lançamento aí para o nosso segmento. Mas eu já estou vendo a galera chegar aqui. Deixa eu já colocar o Clay aqui também na nossa live de hoje. Boa noite, Clay. E aí, meu velho? Beleza? E aí, rapaziada. E aí, Rafa, boa noite a todos. Bem-vindos aí, quem está participando. Cara, eu tive um problema com o link aí. É... Peço desculpa aí quem estiver no outro. Eu não consegui entrar online só para avisar para entrar nesse outro. Que a gente teve que fazer uma troca aí meio que rápida. É... Espero que o pessoal consiga migrar aqui para o outro. É o que eu disse, né? A gente trocou aqui. De sistema, estamos nos adaptando, mas esse daqui é para dar uma melhor qualidade para você. Então, com certeza, já já essa live está bem afinadinha aí, a gente vai ter muito mais interatividade para poder trazer. E eu já queria dar uma boa noite para a galera. Queria saber de onde é que você está falando, Clay. Hoje a gente vai falar aí de um lançamento, né? E de um possível lançamento também. Eu estava dando já a introdução aqui para a galera, mas deixa a galera uhum. aí mandando um pouquinho aí de onde é que esse pessoal tá chegando. Olha aí o Júnior Siqueira tá chegando aí de São Paulo. Olha aí, olha aí também quem está por aqui. Boa noite André Paiva, meu velho. Boa noite. Olha aí o Francisco também. Boa noite. É bom aí as lives de novo. O Carlos Alexandre também. Muito boa noite. Olha aí, a galera já chegando. Arlindo Nascimento, boa noite, meu velho. Show de bola. Tá, vai lá bonito esse final de semana, hein? Olha aí, o Kepler de Fortaleza. Olha aí, a galera chegando, meu amigo. Olha aí. Quem chegou mais por aqui também? Orlé, Orlops. Então, a galera já chegando também. Galera, compartilha essa live aí. Olha aí, o André Paiva lá de Natal, lá do Rio Grande do Norte. Galera, compartilha a live. Quanto mais pessoas a gente conseguir atingir esse segmento de scooter, mais a gente vai fazer um trânsito eficiente e um trânsito inteligente. Tá bom? Então, Clay, essa semana aí a gente já começou com novidades, né? No segmento de scooter aqui no Brasil. Quer começar Sim. já a trocar uma ideia sobre. Não, pode puxar aí, Rafa. Então pode vamos lá. É Para a galera do que, que não aí. viu, eu postei até lá no Instagram também. Se não segue, cara, me segue no Instagram, segue o Clay também. A gente está sempre postando muitas novidades e a gente postou essa semana sobre um lançamento que é o lançamento da é, Aprilia X, é, SXR 160. A Aprilia, uma marca italiana, premium. Olha que ela está observando o segmento do scooter e trazendo essa novidade para o Brasil. Claro que muita gente não gostou de uma coisa, não foi Clay? O que é que o pessoal não gostou, Clay? É, um pouquinho do preço, rapaz. Que olha, eu não sei o que, que a brilha tem de tão interessante, porque o preço que está hoje é em torno de 28 mil reais, mas você viu que é promoção, né, Rafa? O preço normal Sim. dela é 32 mil reais. Vamos mostrar, vamos mostrar, vamos mostrar exatamente aqui o site da brilha Na realidade, Exato. ela é representada pelo grupo Piaggio. Da Vespa, então a, a fabricante Piaggio que tem o modelo da Vespa representa, né? Porque é dona também do grupo a pilha. E a gente vai compartilhar aqui a tela e falar um pouquinho sobre as características técnicas dessa scooter. Então vamos lá. A gente já entrou aqui, ó, no site. Da você entra para você conferir o modelo de perto, você pode aí entrar no site vespa-brasil.com.br. É, você vai entrar nesse site aqui e aí você vai ter diversos modelos aí trazido pela Piaggio e você tem no finalzinho aqui o modelo da Aprilia eu não sei por não foi um lançamento muito explorado né pela Aprilia então eles quiseram trazer um lançamento mais discreto mas essa é a scooter tá então você vê que ela tem uma característica bem interessante porque ela tem uma característica esportiva como as motos de corrida da Aprilia você vê que esse farol esse esse globo ótico dela é muito bonito. A gente vai poder dar aqui um, uma especificada na, em todas as partes da moto, então você vai ver como ela é muito bem acabada. E você vê que ela vem aí com o piso plano, né? Então você vê que a tendência do piso plano está chegando, né, Clay? Não, é, exatamente. A trilha gosta mesmo de, de fazer esse estilo mais plataforma, né? Seguindo um pouquinho a linha da, da Vespa também. É, eu postei, se eu não me engano, acho que há duas semanas atrás sobre esse lançamento. É, até fiz num pouco, um pouco meio irônico, porque realmente, né, Rafa? O valor dela é um pouquinho pesado, né? A gente sabe que a prilha tem um, um custo mais elevado mesmo do que o normal, não é? Né? Ela é diferente mesmo. É, mas, assim, o preço aqui no Brasil, acho que o pessoal deu uma leve exagerada aí. Então, mas Clay, no final a gente pode até falar também sobre preço, tá? Eu também concordo que o preço foi, tá bem alto, mas a gente precisa analisar que tudo tá subindo muito, né? Mas a gente vai falar em preço já já. Vamos primeiro dar um observada aqui é, nas características técnicas e mais alguns detalhes dessa moto, tá? Eu vou passar mais algumas fotos aqui para o pessoal poder ter é, acesso a essa nova scooter. Eu gosto sempre de falar, pessoal, que cada modelo que chega no nosso país é muito bom. Independente do modelo, se ele chegar com um preço mais elevado ou não, ele vai ter o público dele. Então é mais uma opção para o nosso segmento. Quanto mais marcas apostarem no Brasil, melhor. Quanto mais modelos, melhor. Então eu vejo isso como um ponto positivo para o Brasil. O preço realmente está muito fora da realidade para uma moto 150. Depois eu vou dar minha opinião como é que a Aprilia deveria ter entrado aqui no Brasil, mas vamos conferir primeiro essa motozinha aqui que ficou muito legal né Clay visualmente ela tá muito bonita não tá bicho não visualmente não tem para ninguém assim ela é muito bonita bem interessante gostaria de ver de perto qualquer hora eu vou dar uma pulada lá na sim na é bom você lá para dar uma olhada, é... vou dar uma olhada ó, de para dar uma olhada é... full LED é que... hum. isso full LED é... não pode continuar pode ir. não para a gente ver algumas coisas aqui interessantes ó. você vê que ela é uma full LED ela vem com um motor de 160 e ela tem uma tecnologia aí com três válvulas, né, Clay? Isso, ela é diferente. ela É um motor a ar de 160 cilindradas, né, Rafa? É de três cilindradas. É, três, é, três válvulas. É um motor Alvo. bem diferente, bem moderno e bem interessante, assim, para o segmento. Agora, ela não tem muita... Ela não tem um torque muito forte, né? Ela vai ter ali 10, quase 11 cavalos, 10.8 cavalos então ela ainda fica abaixo da PCX, fica abaixo da NMax muito. Então assim, uhum. ela tem um valor elevado, mas ela não entrega o que as motos com preço inferior a ela entregam, né? Não é, é, como ela é ar, né, Rafa? Você vê que ela não entrega aquela potência assim, a Sim. gente olha muito para a cilindrada. Só que a gente tem que ver mais o conteúdo ali, né? A parte de como que ela funciona, se é como que é o arrefecimento dela, né? Como ela é ar, a gente sempre vê que Motos a ar, motorização a ar, ela é um pouquinho mais fraco. Ela, é. a gente pode comparar ela mais com uma Flu ou uma Elite. Ela é um pouquinho mais forte que isso. Agora eu gostei do sisteminha aqui ó, de apoio do Garupa. Então você vê que desce uma plataformazinha que dá um apoio bem interessante aqui para o Garupa, ó, tá vendo? Legal essa parte aqui, ó. Do, do Garupa, tá vendo? E aí você e é vê legal. que a iluminação. Combina com o design, né, Rafa? Combina com o design. Não, a parte do design, cara, eles foram primorosos aqui. Você pode observar. É italiano e olha o visual dessa frente dessa scooter, cara. E aí, aqui, ó, o site é bem interativozinho, ó. Você pode ligar o farol dela. Ó. Você desliga também uhum. aqui o farol. É legal. Depois acessem o site e confiram aí os detalhes. Vamos lembrar que ela também vem com freios ABS. Na realidade, freio ABS na roda dianteira. E aí. Outro ponto negativo, hein, Clay? Como é que me joga uhum. um freio a tambor numa scooter dessa, meu camarada? Não. Freio é a tambor. Um preço scooter, tão elevado, né? Exatamente. Então, são pequenos detalhes que você vê. A scooter é prêmio, mas que são pequenos detalhes que eles poderiam ter caprichado um pouco mais. Exemplo, já que ela é um scooter prêmio, ou eles jogavam um freio já a disco com ABS nas duas rodas, ou no mínimo um freio a disco naquela roda traseira mas um tambor na roda traseira, isso daí eu achei que ficou um pouco a desejar, principalmente por se tratar de uma moto com um valor agregado um pouco mais alto, né? E aí você vem com a suspensão, curso de suspensão também bem interessante, a gente vai ver a ficha técnica dela aqui abaixo e o painel também gostei do painel, o que é que tu achou do painel aí, Clay? Não, sensacional e é que nem você falou, né, Rafael, ele é interativo, assim você consegue fazer algumas coisas aí, como que ele funciona, assim é legal esse site muito bem elaborado site muito legal assim. né site muito bem muito, legal. muito bem então o pessoal que já começou feito. muito bem aqui pelo site então você pode ter uma experiência muito interessante de você ver ele vem aqui abaixo ó, com o um porta luvas onde você tem também aqui dentro uma tomada USB certo então uhum. tem, dentro tem uma tomada USB e mais um espaço para você guardar seus itens aí então é interessante. E abaixo do assento ele vem ali com um compartimento de 20 litros, tá? Mas ele só comporta um capacete aberto, não comporta um capacete fechado. Então não Exatamente. cabe. Você vem com essa bolha, a bolha ela não é ajustável, não tem tamanho, é, você não consegue modificar esse tamanho aí. Mas é uma bolha que, para mim, combinou perfeitamente com o visual aí da, da scooter, né? Vem com alguns detalhes cromado também. Esses detalhezinhos aqui em cromado também ficou muito legal. E aí vem para a famosa Dolorosa, que é aí que o pessoal aí começou a criticar bastante, né? Porque ela parte de 32.930. E aí, galera, o que é que vocês acharam desse preço aí? 32.930 para scooter de 160 cilindradas. Eu vou até fazer o vídeo de amanhã, vai ser um vídeo falando sobre esse scooter. Que vai ser um pouco mais rápido, né? Porque na live nem todo mundo acaba participando aqui da live. Mas quem participou aqui da live vai ter mais ou menos essa mesma informação que eu estou dando aqui hoje. Então, já está aí ciente do vídeo de amanhã. Mas eu queria saber de vocês, cara, o que é que vocês acharam do preço aí? Na promoção, Tá saindo por R$ 27.950, tá? Porque está com 15% do. IPI reduzido aí, ó. Então, Você pode comprar em 12 vezes de 5, de 2.612, que vai dar ali na faixa dos 33 mil e alguma coisinha. E aí, Clay? E essa facada? É, essa facada é do, dolorosa. Infelizmente, assim, é, ela é muito bonita. A questão de design, essas coisas eu acho sensacional. Motorização, a, a, a gente precisa entender que ela não é comparando com uma PCX e NMAX ela tá entre a Flu e a Inmax ali mais ou menos, ou entre a Elite e a PCX, mas infelizmente o pessoal deu uma deu uma facada e deu uma girada ainda na faca, né? Então, até pelo. Quero agradecer aí o Guilherme, o Gabriel, o Alex, o pessoal que estão entrando aí, mandando mensagem pro Ke, Kepler também. Ó, boa noite a todos aí que estão participando, interagindo aí na, no chat, que é. Muito importante, pessoal. A gente agradece aí a presença de todos. E aproveita e já deixa o like aí, dê aquela curtida aí para fortalecer. E lembrando também, né? Quem mandar superchat tem prioridade aqui nas respostas, até porque o superchat ajuda muito a gente conseguir manter esse projeto. Até porque a gente tem todo esse custo aqui dessa plataforma, mas a gente vai sim conseguir manter. Com certeza vai ser show de bola, tá? Mas vamos lá. Deixa eu só falar aqui, ó. É, o Arlindo, ele mandou um comentário bem legal aí, ó. Ele colocou aí, ó esse veículo vai ter um nicho isolado, clientes fiéis à marca quem quiser dar um upgrade pode para o mundo das escutas, exatamente Arlindo, vai ser, com certeza vai ter sim o seu público mas vai ser muito nichado vai ser o cara que realmente ele quer comprar uma moto premium, que a Aprilia tem esse apelo, é uma moto com visual diferenciado poucas pessoas vão ter esse tipo de escuta aqui no Brasil eu só achei fraca exatamente a motorização então, só senti isso. Se ela tivesse uma motorização um pouco mais forte, ela explodia em vendas aqui no Brasil. Porque ela tem um nome muito forte no mercado das motos, né? E só faltava isso. Então, ela ficou ali com um preço muito a desejar ir para o mercado. É, eu estou pensando. É, eles estão tentando pegar, tipo, a vibe da, da Vespa, né, Rafa? Que a gente sabe que é. já tem um, um preço um pouco elevado. É um, já, já é um Agora público bem frente, nichado mesmo. Mas. Olha essa. Cara, essa frente. Cara, não, eu ali... teria um Scooter Dessa. Eu teria um Scooter Dessa. Eu de também boa, teria. Cara. De eu boa. teria, não. Não, tranquilo. Na realidade, eu aposentaria a PCX para pegar uma, uma dessa para usar no dia a dia. Mas, uhum. cara, por esse valor é difícil, né, cara? É, não é difícil. Na verdade, eu teria uma Vespa, né? Tem uma edição de. Não, também. Agora... Aí. Eu não sei se é de 45 anos que tem aí no site deles. Cara, que, que moto, meu. Que motinha bonita. Agora, agora você vê, ó, uma coisa interessante, ela tem garantia de dois anos, eles entregam na sua residência em qualquer lugar do país. Por quê? Como a Vespa ela não tem uma rede de concessionárias muito grande, se eu acredito, ela tem loja Rio, São Paulo e BH. Acho que só nessas três cidades que ela tem é, concessionária física. Eu posso até observar aqui se tem mais. Mas o que eu conheço é só nessas três cidades. Então, eles estão com pelo menos o sistema de entregar a moto até você, caso você queira em uma outra cidade do Brasil. Não sei como é que funciona a parte de revisão, se eles têm algumas autorizadas. Eu mandei e-mail, mas o pessoal ainda não me retornou. Assim que eu tiver esse tipo de informação, eu trago novamente aí essas informações para vocês, tá? Capacidade do tanque aí, 7 litros. Tipo do freio ABS na dianteira, tambor na roda traseira, disco de 220 milímetros ali na dianteira e tambor de 140 mm na traseira. Ela tem ali o um motor quatro tempos, refrigerado a ar com três válvulas. Então, essa aqui é ficha técnica, você pode ver mais também aqui, ó. outros dados técnicos aqui também. Convido vocês, devem entrar aqui no site www.vespabrasil.com.br, lá tem todas as informações e aí vocês podem observar um pouco melhor, né? E aí tá as Vespinhas, né, Play Olha aí, é, a Vespinha ó. aqui. Uma 150 tá por 34. Não, é... A Vespa é, é um nicho bem... Bem Sim. bem elitizado, aí, né? Então... Aqui o cara tá comprando, na realidade, você tá comprando o estilo. O estilo, exatamente. Não é o... É, exatamente. Você tá comprando estilo e, é. e estilo não se discute. Quem pode, quem tem o poder aquisitivo, é. ele vai pagar e... Cara, aqui é surreal. É não, linda, é né? Velho? outra pegada, mas é linda, assim. A gente vê que o design não tem pra ninguém. Tem um modelo de aniversário aí que tem uns acessórios a mais. Então você vê que ela é bem diferente, assim, bem diferenciado mesmo. É uma scooterzinha que chama bastante atenção. Mas são para Pouco. poucos, infelizmente. Sim. Mas, é, é, Clay, é legal a gente falar que isso não é apenas aqui no Brasil, não, tá? Não, porque, não. porque fora do Brasil. A Vespa, ela é muito cara. A Vespa, ela é muito é. cara. A Vespa, a Lambreta. A Lambreta que eu rodei em Portugal, ela é, tipo, praticamente o dobro do valor de você comprar uma PCX lá. E ela tem a mesma potência se brincar um pouco menos também. Então você vê, são nichos aí muito específicos de mercado. Para um público muito específico ali também, né? Uhum. Não é exatamente. Assim como a Prilha também. Lá fora, ela tem um preço um pouco maior do que o normal assim, comparando com as concorrentes diretas dela. Então, é assim, infelizmente, né, a gente sabe a situação do país, dólar, blá blá blá, todo mundo já sabe, né? Felizmente, deva ter vindo esse valor por causa disso. Agora, Clay, deixa eu só jogar aqui uma sugestão, queria saber se tivesse vindo essa moto aqui, o que é ah, que o pessoal que a ia falou. achar? Deixa eu ver aqui se a galera vai poder. É, vai jogando compartilhar. aí que eu vou, vou dando boa Saca noite. Saca esse modelinho aí. Não, é, essa aí seria sensacional. Essa, essa daí é eu venderia, essa nova, vendia ou né, não vendia? Venderia muito. Essa é, essa, essa é a 200, né? É. É a 250, não é, Rafa? Eu acredito é que essa é a 200. Eu vou, eu vou ler uma história melhor, porque na realidade eu fiz hoje a pesquisa, hoje à tarde. Mas como eu vi o uhum. um visual dessa, eu queria trazer esse visual aqui na live. E cara, essa tá bonita, não tá? Não, é. E ela é um design assim para aventureira, né? Adventure, igual a. Sim. Deixa a... eu compartilhar outra a foto DVC. aqui tam... também, porque essa outra foto aqui também tá muito legal. Entre as não, duas, é. o design dessa aqui eu, eu curti mais, cara. Não, Deixa sim. eu compartilhar aqui para vocês. Só que essa aí ela já não é plataforma, né? Já tem o duto ali então, no meio. Por isso que eu acredito aqui no Brasil essa teria mais sucesso. Mais mesmo sucesso, com é. um valor Também mais elevado, que... ela teria mais sucesso ainda do que ela uhum. com plataforma do piso plano. E eu queria saber da galera aqui no, no chat. No vocês chat, preferiam é. ela com o piso plano ou ela nesse estilo aqui que a gente está mostrando aqui na na tela agora, hein? Manda aí, manda aí pra gente ver. Olha aí, o Guilherme disse que é, é o 200, bem. é o 200 mesmo, olha aqui, ó. É, valeu, Guilherme. Guilherme manja muito. Então... Mas, né, seria legal aqui no Brasil. E uma 200 cara, é, pra mim, a cilindrada que ainda tá faltando aqui no Brasil. É é, exato, a gente, a, cara. A gente já tem ali, vai, as de baixa de cilindrada e a 200, eu acho que ainda falta essa aí. E eu acho que essa aí cairia bem aqui no Brasil. Um outro modelo também, é, opa, voltou Rafa é Um outro modelo voltou. também que, que tem lá fora, cara, que acho que quem poderia trazer é a Suzuki, a Burma 200, 200. Lá fora ela também... Eu vi, eu vi a Burma 200 quando eu estava em Paris uma vez, eu vi que tinham várias Burgman 200, e faltava é. aqui no Brasil exatamente, que ela fica ali intermediária, né? Agora, sabe o que é o problema, Clay É o custo Brasil também, a gente não sabe qual é a carga tributária que está sendo aplicada em cima dessa... Dessa pilha, Sim. porque ela é importada. O que é que acontece? Exato. Essa moto ela é fabricada na Índia. Então eu vi uhum. muita coisa lá na Índia, fui pesquisar uhum. e a base de preço, veja a diferença: a base de preço lá, ela fica em média por des... conversão direta. A gente não deve fazer, porque depende muito de fatores tal, mas a gente é, tem que mais posso. ou menos uma noção: 18 mil reais. Então veja, por 18 mil reais, se ela entrasse nesse mercado, aí era outra história. Ela estaria Exato. em outro patamar. A gente já estaria com outros olhos para essa escuta. Mas por 22, uhum. na realidade, né? O desconto é. ali é que está por 28. Eu acredito que realmente vai ser muito, muito nichado. Não é, mas é que nem o Guilherme está falando, né? Não seria uma tentativa de sentir o um mercado para, quem sabe, trazer a SRGT que tem 200 e a. 200 Sport. É, que, que é essa versão, né? Mas, que o, que o Rafa então, tá mostrando, aí. né? Tu vai sentir o um mercado onde tu vai ter baixo número de venda, não baixa é, acha Não tem como. Não é, não é. É aí onde eu quero chegar. Você não, não fez uma entrada no mercado onde é. você teve uma penetração muito grande. Você tem Exatamente. poucas redes de concessionária, você tem um preço elevadíssimo. Tudo bem, é um produto prêmio, mas que entrega uma motorização muito abaixo do que seria esperado para a marca. Então assim o pessoal uhum. vai olhar e vai dizer sim aí, então esse número vai refletir em pouca venda pouca venda, pou, pouco lucro para a marca, provavelmente a marca não vai querer introduzir é. muita coisa aqui no Brasil. Acredito Tomara que eu esteja errado que a pilha venha com tudo trazendo todos os modelos dela como eu estou falando. Quanto mais modelos no Brasil melhor independente da faixa de preço da, do que for porque vai ter o público pode não ser você mas pode ser alguém alguém compre. E aquela pessoa vai estar andando de scooter. Então, o que importa é isso, hein? Exatamente. A mobilidade e ainda, principalmente nas scooters. Aí, uma coisa, tá? Eu recebi hoje uma mensagem, até publiquei, no, tava publicando no Instagram. E o cara disse: rapaz, em Fortaleza já estão vendendo ADV 150 por 25 mil. Qual? Então, você vê. ADV, ADV? tá saindo por 25. 25 mil. Caramba, meu. Então é, você não, vê. é, tá complicado. A DV saindo por 25 mil na concessionária. Se você for ali para os 28, tá quase a mesma coisa. Uhum. É Não, um absurdo. Tá, tá surreal, mas... É um absurdo. Porque eu até ia comentar isso: que acho que o preço dela, se ela ficasse mais próximo da ADV. Mas, ela brigaria com uma... direto com a ADV. Ela brigaria é... direto ali com Lógico, a ADV. Cara. tem diferença, né, Rafa, de motorização que a gente sabe, mas. É um nicho diferente, né? Então a gente também tem que sentir essa diferença. Só que é que nem você falou, os preços estão tá tão surreal aqui que, hum, meu, será que os caras estão tão, tão errados assim, hum, né? Não dá para saber. Vamos aguardar o próximo número de emplacamento. Acredito que dessa daí só deve vir no emplacamento de é, julho. julho ou agosto. É que ela deve é, começar né? agosto, é. a ser emplacada. Aí a gente vai analisar e vai, claro, falar muito mais dela aqui. Tomara que eu conseguisse fazer um teste. Então, o pessoal da Aprilia aí, se quiser convidar, estamos dentro, né, Clay? Uhum. Opa, se convidar, estamos dentro. Vamos lá. Chega, a galera ver aí, se tem alguns comentários, a gente vai colocando aqui, ó. O Gabriel botou aí, ó. É, mas tem um SH piso plano, que é muito bom. Só usando quem... Exatamente, cara. Gabriel, sabe uma coisa interessante? É, eu recebi uma mensagem essa semana... É, de um cara querendo comprar um SH, que ele não estava achando no mercado o SH. Estava muito difícil, concessionária não tem mais, né? Que já saiu de linha. E aí eu comecei a analisar o que que acontece. O, quem tem SH não está querendo vender. Uhum. Quem tem SH não está querendo vender. Porque a SH ela tem um, um negócio que é interessante. Quem anda na SH pela primeira vez... Exemplo, você está andando de Animax, está andando de PCX... Aí um amigo para com a SH, tu dá uma volta, tu não gosta, não se habitua com a posição de pilotagem. Ok. Mas se você Minha começa bolha, né? a utilizar a, a, a moto no dia, tanto a 150 quanto a 300, Clay, começa a usar no dia a dia, você vê que a posição de pilotagem dela é muito prática para a cidade. E aí, quem tem é apaixonado pela SH. É engraçado, porque ou o cara odeia ou o cara ama. não É, é difícil exatamente. você ver aquele cara no meio termo ali. Não, é, é, é que nem você fala, o ame e o odeie. Infelizmente, uhum. você vê que público de SH é exatamente isso aí, é bem dividido, e você vê que, provavelmente, a brilha também quer seguir nesse segmento. Ela tem, é, deve ter o seu nicho ali, seu público, que ela vai atender. Sim, sim. Não, ó, até o Klepper falou aí, ó, que nesse 28 tem muito ágil. Tem! É, esse é o problema, a gente está vivendo na realidade uma, um momento muito complicado. Por quê? É, a gente não saiu ainda 100% dessa pandemia. Assim, o pessoal, a gente já está conseguindo conviver melhor tal. O problema é que na China tem muita coisa ainda parada. E muitos componentes dependem exatamente da produção da China. Então, acaba atrasando a produção. Exemplo, se você chega, vai montar, vamos supor, um ADV da vida. Se falta três, quatro componentes, aquela produção ela não pode ser nem começada a ser executada. Então a fábrica tem que segurar, consequentemente, diminui a quantidade de produção, aumenta a demanda, e quem tem vai querer jogar o preço lá para cima. É um absurdo, é um absurdo, mas é o não, que, é, infelizmente, eu... estamos passando. Esse problema que o Rafa está comentando é, vocês podem ver que a Yamaha sofreu nesses últimos dois meses, abril e maio. Agora que, entre aspas, ela diz que voltou ao normal. Não sei como que está, não tivemos esse outro tipo de informação. Mas diminuiu muito a produção, principalmente de X Max e NMAX. Se vocês olharem Sim. o número de emplacamento vocês vão ver que caiu bastante. Não é porque ela não vendeu, é porque não tinha para entrega mesmo. Você vê que é falta de componentes mesmo. Olha aí, boa noite para meu brother é Paik, que já está por aqui também. Chegamos aí na, na live. Epa, é, Paíque. Deixa eu ver quem caiu está o Adriano, por aqui. Olha, foi muito feliz com o SH dele e hoje ele está com um Downtown. O Alexandro, olha aí, cozinhando e assistindo, o canal top. Valeu, Alexandro. Show de bola. Vamos embora. É, é legal esse a podcast. Uma de causa de aí. Disso Manda uma quentinha pra gente aqui. <laughs> uma quentinha aí, por favor. É, <laughs> uma quentinha <laughs> pra gente aqui. Olha aí, eu. Mas é, aqui, ó. É, é legal essas Andes. lives, esses podcasts, por causa disso mesmo, que dá pra você ir fazendo alguma coisa, ouvindo, né? E é bem interessante. E outra coisa, né, Rafa? Até puxando um gancho, muitas pessoas estão pedindo pra gente deixar disponível a live, né? Então a gente vai. É, só, a gente vai rolar um esquema a gente, aqui pra... a gente, Exatamente. A gente ia fazer assim. Não, deixa o cara vir para participar, né? Mas só que realmente tem gente que infelizmente não consegue estar aqui com a gente toda segunda, tem seus compromissos. Então, vamos deixar, as lives vão ficar aí agora, tanto no meu canal quanto no canal do Clay. Então, você vai ter a opção de poder ver depois. É, se de repente a gente falou alguma coisa aqui que você quer também rever, massa show de bola. Então, já não esquece de deixar aquele like. Tanto aqui no canal quanto no canal do Clay, isso é muito importante para que a live chegue a mais gente e a gente consiga levar a scooter a muito mais pessoas aqui no Brasil, né, Clay? Exatamente. E aproveitando, né, quem não está inscrito no. que estão no meu canal e não é inscrito no canal do Rafa, se inscrevam lá e vice-versa. Show de bola. Vamos embora, vamos ver que a galera já está compartilhando aí também. Aproveita, né, galera? Compartilha aí, manda nos grupos aí de WhatsApp. Dessa sim, forma exatamente. a gente vai conseguir, sim, trazer muito mais gente aqui para as nossas lives, tá? Lembrando, toda segunda-feira, 21h30, esse encontro marcado com você. É, vamos lá. É, e tem mais uma novidade também aí, né? Agora, só que essa novidade, a gente não tem ainda a certeza se realmente ela vem ou não para o Brasil. Não é isso, Cleiton? Exatamente. O que é que acontece? Essa semana foi anunciado que a Bajaj vai entrar aqui no Brasil. Ela vai ser montada pela DAFRA em Manaus. E não sei qual vai ser a rede de concessionária. Se ela vai usar a mesma rede de concessionária DAFRA ou se ela vai montar a rede de concessionária própria. O pessoal que foi para a Índia está chegando ainda e provavelmente os vídeos vão começar a sair agora. Então, várias informações a gente vai obter a partir de agora. Mas eu vi que eles testaram lá uma scooter elétrica. E se eles testaram uma scooter elétrica, pode ser que essa scooter pinte aqui no Brasil. Até porque a Bajaj, ela aposta muito nessa scooter elétrica, que é a Chitak. Então, vamos compartilhar aqui. Também vamos entrar no site, para você ver como eles apostam na scooter elétrica. A Chitak não está no site da Bajaj. Eles têm um site exclusivo para ela. Legal, né? É interessante não, esse é tipo Exatamente. Abordagem. E vamos ver aí, ó. Olha aí o estilo dela. Um estilo clássico. Muito bonitinha, né? Essa, essa scooterzinha. Sim, show de bola. Muito legal. Então, ó, a gente pode ver aí, ó, que é um scooter elétrica, tá? Ela tem ali o seu raio de mais ou menos 90 quilômetros, tá? No modo Eco. Lembrando, galera. Eu falo muito sobre mobilidade elétrica aqui no canal. E mobilidade elétrica, tanto do carro quanto da moto, vai depender exclusivamente da forma de condução do piloto. Então, exemplo, eu estava vendo hoje um vídeo sobre o Bolt, que é o carro elétrico da Chevrolet. Se você for para a estrada com ele e andar na velocidade máxima dele, que ele tem uma velocidade limitada a 150, exatamente para não consumir muito mais energia e não esquentar muito o sistema de, de, de bateria, ele drena a bateria muito rápido, ele não dá os 400 km como a Chevrolet promete. Esses 400 km são para você utilizar ele na cidade. Então aqui é a mesma coisa, tá? Esse tipo de veículo aqui, principalmente como essa scooter, o foco dela é urbano. Então sempre que a gente falar nessa autonomia de de motos elétricas, lembre sempre de tirar ali uns 30%. Então tem que sempre se lembrar nisso, né, Clay? Não é exatamente. É como for, é como é, essa parte elétrica vocês têm que imaginar como se fosse o celular. Se vocês estão ali navegando muito, se você jogar, você vai exigir mais do processador, né? Entre aspas, é que nem a motinha aqui. Se exigir, se você der mais mão, vai exigir mais do motor, vai exigir mais da bateria, o consumo vai ser menor. Então isso aí é o, é o número ideal ali, tudo O cenário tudo correto, vento. É, o piso, tudo ideal. Até o, piso, o peso do piloto está influenciando nisso. Isso conta muito. Isso, isso aí é só uma informação, né, Rafa? Que eles passam, mas não é o. Vamos dizer que é o correto, não. Ela faz exatamente isso. Não. Isso aí é só uma base de números para informar o consumidor. Oh, o Adriano tá colocando aí, ó, que ouviu. Mas é segredo, mas que terá agências próprias no Brasil. Show de bola. Então, muito é bom, bola. cara. Porque é o que eu digo: a Dafra ela perde muito é, mercado aqui no Brasil, porque ela praticamente só tem no Sudeste e algumas cidades do Sul. Então, ela não apostou no resto. Aqui no Nordeste, a gente só tem concessionária da Dafra em Salvador e na Paraíba. E uma concessionária, se eu não me engano, em Caicó. Que é no Rio Grande do Norte. Veja, as capitais do Nordeste praticamente não têm DAFRA. Então, você não tem uma penetração da DAFRA aqui. Se a Bajaj já vem com concessionárias próprias e olha para o mercado do Nordeste, que é um mercado muito grande, ela vai uhum. ter uma aceitação muito maior aqui no Brasil. Então, show de bola, valeu, Adriano, pela informação. Vamos torcer aí para que aconteça isso o mais rápido possível. Hein? Então, vamos ver com mais, um, é mais tô... alguns detalhes. O site deles também está muito interativo, cara. Muito legal, Não, né? É, o site do pessoal ah, estão aqui, aqui, toda meu. a scooterzinha aqui, ó. Uhum. E para lembrar, tá? O pessoal da Bajaj, é, montou a Piaggio por muito tempo lá na Índia. Então eles é praticamente tem, é, tem um know-how aí, ó e você tem uma escutezinha clássica como é, essa. Ela tem a ela licença também... de usar esse design da Vespa aí. Sim, sim, exatamente. E você vê, ó, ela tem um aplicativo, onde ele conecta ali para o Bluetooth. Então você tem a geolocalização da moto. Você tem alerta alerta da de, de, se você mexer eu mexer ali na moto, você vai ser alerta, é, avisado. Você tem uhum. também tudo em relação tanto para o Android quanto para o, iOS. o iPhone. Isso. Então você vê que é uma moto também conectada. Carga total aí em 5 horas, tá? De 0 a 100%. Você também tem uma carga rápida aí que dá um up de 25% ali em 60 minutos. E você vê que ela tem 70 mil quilômetros aí, ó. Normalmente são 70 mil quilômetros de ciclo da bateria, que vai ser mais ou menos ali 7 anos. Mas ela tem 50 mil quilômetros de garantia, cara. Então, você vê, uma empresa onde tá dando 50 mil quilômetros de garantia, ela aposta muito bem no produto dela, né? Concordo, Rafa. Você vê que eles estão, todas as empresas estão investindo nesse segmento, né? É lógico que elas não estão sempre. Eles pegam um modelo específico e estão desenvolvendo ali para eles entenderem o mercado, como que vai funcionar e tudo. E eles vão trazer isso aí logo mais aí para as outras entre aspas cilindradas, né? Maiores modelos, né? Vamos dizer. Sim, sim. É o futuro da mobilidade. Essa sim, aí é a palavra. Na real... Exatamente, é aquela história que a gente sempre fala, né? Tem que ter o começo, o começo ele já foi, já foi startado. Por sinal, startado. tem uma pergunta aqui, ó, que foi lá no Instagram. Então, toda segunda Agora. eu também coloco lá pelo Instagram e foi uma pergunta interessante aqui do José Rodrigues. Eu vou até perguntar aqui, ó. É, tem alguma possibilidade de vir uma PCX elétrica para o Brasil? E aí, Clay? O que, que você acha? Já que a gente está falando até de uma moto elétrica aqui também. Não, uma ótima pergunta mesmo, Rafa. Né? A gente sabe que ela é comercializada, entre aspas, comercializada no Japão. Ela é, não é vendida para qualquer pessoa. Se vocês olharem, é tem empresa. um, é só por, por empresa encomendada. É bem seleta ali. O canal, né, do Luciano, né, o lute Rider, Luchie, ele falou é, sobre exatamente. isso exatamente. Direto é do Japão, você já pode entrar lá e pegar informação de bebendo direto da fonte. Direto da fonte, que ele fez o teste, ele mostrou a, essa, essa PCX elétrica. Cara, uma scooterzinha sensacional. É, ele, ele mostra até o funcionamento da bateria e tudo mais, e ele explica como que funciona essa parte de venda da PCX, que infelizmente não é aberta ao público. Então, é, né, você foi informado aí, né, é, foi feita essa pergunta, né, Rafa, no seu Instagram, né? Mas infelizmente. Não, não, Ainda vai demorar para chegar ao grande público e principalmente chegar aqui no Brasil. É, Eu vou dar minha opinião aqui também, mas já agradecer o canal do Burgão aí dois reais no Superchat, muito obrigado, ajuda demais aqui e também o Gabriel Balbino, valeu Gabriel, muito obrigado pelo Superchat, valeu demais meu velho. É, mandar um Vamos salve lá. pro Net House aí, Net pro Rafael House na área. tamo junto aí, valeu e Gabriel Balbino. Obrigadão aí pelo house tem que vir participar dessa live conosco, hein? Clay é bora vamos vamos falar de alguma coisa aí semana que vem, né? house, bora vamos lá. Lembrando, galera, que o que é que acontece toda segunda-feira, 21h30, a gente tem esse encontro. Então, já fica ligado, a gente já bota a live antes, tá ligado? Então, você já pode chegar lá, já pegar e clicar no sininho que você fica sendo notificado. Ou no papo de scooter ou no canal do Clay. Você pode assistir por ambos canais, mas depois entra lá e dá o like nos dois, beleza? Mas vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre a PCX, qual é a minha opinião aqui? Acredito que sim. A PCX Elétrica ela está em processo de desenvolvimento no Japão e teste. Eu acredito que eles estão testando isso aí massivamente para quando a Honda quiser entrar de vez no segmento de mobilidade elétrica, ela já vai entrar muito, muito agressiva. O que, que acontece? Hoje a Honda ela tem vários projetos a combustão que precisam ser pagos. Que então, o projeto, quando ele é desenvolvido, ele tem um tempo de vida útil que ele precisa ser rodado para que aquele projeto tenha sido pago. Então, o que, que acontece? Esses projetos que estão rodando hoje, provavelmente eles já estão aí já com a sua vida útil programada e eles já veem isso a longo prazo para a entrada no segmento de elétrica. É, já saiu notícia aí que na Europa, 2035, já vai ser proibido carro a combustão. 2035. Aí você fala, pô, mas 2035 está muito longe. Não, galera. A gente acha que não, mas 13 anos passa assim, ó, muito rápido. A gente não percebe, mas. Quando... Porque, veja, a gente não está falando para uma troca brusca, não. Essa troca vai ser progressiva. Porque, exemplo. Se você sabe que daqui a 13 anos não vai poder mais rodar veículo é a combustão na Europa, você acredita que as marcas vão investir ainda em veículo a combustão? Não vão investir mais nem em pesquisa, não vão investir mais em desenvolvimento, não vão. A partir de agora, tudo vai ser focado no mercado da mobilidade elétrica por conta disso, porque já tem lei para isso, com data definida. Então, essa essa transição vai acontecer até antes disso. De você praticamente, quando você vê, eu acredito que daqui a uns 5 a 6 anos na Europa, você praticamente não vai conseguir mais comprar um carro a combustão, a não ser que seja uma coisa muito específica, tá? Aí sim, você sei lá, vou comprar um Ferrari, um Lamborghini, vou andar em autódromo, eu acho que vai ser uma coisa muito de nicho nesse formato. Mas o resto, eu acredito que vai ser muito direcionado para o elétrico. Até pegando o gancho, Rafa, que você falou, é, vocês podem ver que a Honda desenvolveu o motor ESP Plus. É a evolução do motor ESP, que agora está equipando né, a linha nova DV que tem lá fora 350, a família Forza, né? E a PCX que tem lá fora, que ainda não chegou no Brasil. E ali você está vendo que é uma geração que foi feita, que ela vai, ela tem um limite de, de idade, entre aspas, que é como o Rafa falou. É, para mim, esse motor ESP Plus é a última geração de motor da linha Honda a combustão. Acho que daqui para frente a gente vai começar a ver mais a introdução de motores elétricos. O oh, oh, Cleio, uma pergunta aí do Arlindo. É, alguma informação sobre as novidades da Yamaha para o Salão das Rodas em São Paulo? Mas eu acho que ele deve estar confundindo com o evento que vai ter agora, que é o Festival das Rodas. O Salão é, duas rodas as... foi adiado, na realidade ia ser esse ano, mas não vai ter, né? Exatamente, Rafa. É. Infelizmente ele foi adiado, né? É, iria correr no final do ano desse ano, né? De 2022, mas foi adiado para 2023. Mas nesse final de semana, agora o próximo, vai ter o Festival duas Rodas aqui em São Paulo. tá? Eu não sei se é isso que você pode ter se confundido. É, infelizmente a gente não teve informação nenhuma, né, Rafa? Se vai haver não. alguma coisa de scooter. Né, a gente tá só com uns burburinhos aí mas ninguém tem certeza nenhuma com relação a DAFRA mas eu é, assim é, é o burburinho não, não tem nenhuma informação é, concreta mas no final do ano né Rafa vai ter o salão da Scooter aqui em São Paulo e aí eu acredito que, aí, que pode ter o um lançamento exatamente porque iria ocorrer agora em maio e eu não sei por que eles adiaram para o final do ano eu acho que ali sim a gente vai ter alguma novidade sim. Não sei se é exatamente da Yamaha, eu tô apostando mais na é, novidade da Honda, né? Vamos acompanhando. Então, Cle, eu acredito que eles adiaram para mais para o final do ano, porque o salão duas rodas foi adiado. Então, eles ganhariam mais tempo, exatamente, tanto para as marcas conseguirem desenvolver melhor Exato. suas estratégias quanto também uhum. para o público, né, poder, é, ter na realidade mais segurança. Que quanto mais tempo, mais o pessoal mais se vacina, diminui mais a onda da isso. da Com covid. Certeza. Então eu acredito que eles conseguiram jogar, porque se tivesse salão duas rodas em novembro, como é normalmente a data dele, é. outubro era praticamente inviável ter dois eventos de grande porte ali. Então por isso que eles é. tinham é, programado para ter sido agora, né, em maio, mas como não foi, jogaram lá para outubro, né? Na verdade, eu, eu diria que até que seriam um... Eu até diria que seriam três grandes eventos no final do ano aqui em São Paulo, que seria o Salão Quatro Rodas, Fórmula 1 e o Salão Duas Rodas. Então acho que ia ficar muito apertado ali. Eu acho que eles fizeram certo, assim, que eles aproveitaram que teve né, o adiamento aí do Salão Duas Rodas e encaixaram ele aí. Eu acho que para as marcas é muito importante, bem interessante trazer algum tipo de novidade por aí. O oh, Rafael Rechoto até respondendo aí para o dizendo que já viu que no Japão tem a PCX híbrida e a 100% elétrica. Exatamente, é, Rafael. Lá tem a isso. híbrida e a elétrica. A híbrida eles comercializam normalmente, mas a elétrica é somente para empresa. Então só pode comprar quem tem CNPJ. Mesmo assim, é uma produção muito reduzida. Não é algo, como eu falei, a, a, a Honda ela usa isso mais como eu acredito que um teste. Num nicho específico para ver quais são os problemas e tal, para poder que ela entre já num segmento já muito bem organizado quando ela for entrar na elétrica, né? Mas é. o que, que eu vejo também é que a PCX elétrica, ela, ela foi meio que uma gambiarra, né? Eles pegaram o PCX e adaptaram para elétrica, não foi um veículo desenvolvido para elétrico, né? É podendo falar o mesmo da Yamaha também, né? Que eles têm o um modelo E01. Que teoricamente é uma n -max elétrica, até o design lembra alguma, algumas coisas assim, até componentes. Você olha assim que é, é, fa, é participa do, do, das duas, mas isso aí que o Rafael está falando, que é um negócio bem nichado. Assim, ainda no Japão, você vê que as empresas é como o, Rafa, o Rafael falou, eles estão estudando ainda. Lá no Japão existe um consórcio lá que é Honda e Yamaha. Se eu não me engano, no Japão também é a Kawasaki, eu não lembro agora direito. Que cada região tem uma, esse consórcio, que eles fazem para ter a bateria, para ter uma padronização. É isso que eles estão se preocupando no momento. Né, Rafa? O Clei, mas é interessante essa, essa dúvida em relação à padronização de bateria. Eu já fui a favor, hoje eu sou contra, mas tomara que venha aí novidades. Eu acho que assim, cada vez que a gente vai ouvindo mais um pouco os fabricantes, é que você vai vendo, né? Porque o é que acontece. Vai entendendo. Se você observar que a gente viu aqui as especificações da Chitac, praticamente todas as motos elétricas têm basicamente as mesmas características. Então, a tecnologia de bateria é que vai fazer com que uma empresa comece a se sobressair em cima da outra. Exemplo, se você tem uma controladora e uma célula de bateria, onde você faz com que aquela bateria ela seja mais eficiente, você vai conseguir ter mais autonomia, vai conseguir entregar uma velocidade final, você vai conseguir dar mais resultado ao usuário. Se você padroniza uma bateria, todo mundo praticamente tem que usar aquela mesma capacidade e acredito que aí seria uma limitação em relação aos modelos. Então eu não sei se vai acontecer essa padronização por conta disso. Porque eu acredito que o veículo elétrico, ele tem ali o um conjunto dele de bateria, controladora e motor só são essas três coisas que fazem com que o veículo elétrico se diferencie de um do outro. E o design, mais nada, não tem assim nenhuma diferença que ela pode ser explorada, hein, Clay? Então, Rafa, mas eu acho que eles fazem essa padronização para eles usarem aquele mesmo esquema que eles que a Volts vai ter com a esquema das gavetas lá, sabe de Sim, sim. Aquele esquema na realidade, ele foi criado pela primeira vez que eu vi é uns... Um... Quatro anos mais ou menos, é o Ionix pela Kinko. A Kinko ah, já isso. tinha criado na Coreia do Sul esse já tinha. Ó, se você procurar no esse canal, sistema. tem vídeo meu aqui falando há uns quatro anos mais ou menos desse Ionix que foi lá na Coreia do Sul. A Kinko já utiliza isso há muito tempo lá. E sim, a Kinko tem também esse sistema de padronizar, tentar padronizar a bateria. Mas é como eu tô ah. dizendo, se você padroniza a bateria, você meio que tipo vai limitar todo mundo a um patamar. Exatamente. Então não sei até que ponto os fabricantes é vontade, vão querer né? ficar preso a isso. É por isso que eu estou dizendo. Eu já fui a favor. Pô, todo mundo tem que ser padronizado. Só que depois eu comecei a ver, sim. Se todo mundo for padronizado, vai estagnar ali. Se alguém quiser mudar, vai ter que sair do padrão. Aí na hora que você já tem um padrão pré estabelecido e praticamente todo mundo usa, sair desse, romper esse padrão aí já é complicado, porque tu vai contra o mercado que aí imagina. Todo mundo já tem um padrão de bateria, tá todo mundo acostumado. Quando tu chega com um novo, é o cara diz, Ah, bicho, não? peraí. aí, é. não vou comprar esse padrão diferente, não. Exatamente. Entendeu? Então não sei. É, é o que eu digo. É algo muito novo. A gente tem que debater muito, ouvir muitas opiniões e aí sim, ir construindo essa nossa, nossa base de conhecimento aqui, né? Não é. Concordo, Rafa. É... e até questão de desenvolvimento também, né? Que isso aí acaba vai Assim, pode ser ter um benefício de desenvolvimento na União nesse consórcio ou não? Porque aí eles vão ficar limitados e preso essa tecnologia, todas as marcas. Então é complicado. É, vamos ver, vamos ver como. futuro Exatamente, a gente vai estar aqui comentando isso daí. É, o Guilherme, seria o fim da história da Fosa o início da DV350? Clay, você acha que qual das duas teria mais condições de chegar aqui no Brasil. As duas já foram registradas. É, será que viria a gente as duas? comentou na será última que live, viria, né? Rafa? Será que vinha uma <laughs> ou será que não vinha nenhuma? É o, do jeito que tá ultimamente, olha, tá até difícil. Né? Nós não temos informação nenhuma, né? Que de qual vai vir. Eu, sinceramente, ainda aposto na força. o Rafael já aposta na DV, mas assim é cara, é a japonesada que vai bater o martelo e falar: ó, vamos mandar para o Brasil a força ou vão bater o martelo e vão mandar a DV350 para o Brasil. Eu acho, né, Rafa, a gente até comentou isso aí na última live, que a Honda, sim, ela tá devendo algo para as scooter média no Brasil, e eu acho que sim, ela vai trazer algo para o Brasil ainda esse ano, talvez apresentar esse ano e lançar o ano que vem, né, começar a venda, isso. né, a gente acredito, até comentou sobre também. isso, é. então a gente, tá, a gente entende que é essa linha também, porque cara, a x Max aqui no Brasil tá nadando de braçada, no segmento de scooter média. Eu acho que a Honda, no seu line-up, está precisando entregar. Está tá esse furo ali no meio que a Honda ela, ela sabe que ela está devendo e ela vai trazer algo para o público, sim. Não, com certeza vai. Eu aposto na ADV mais pelo estilo do brasileiro e pela suspensão mais adequada ao nosso terreno. Além do que, a ADV 150 faz um sucesso muito grande aqui. Então, Concordo. eu acredito que o público brasileiro ele gosta mais desse estilo, por isso que eu acredito que ela seria mais bem aceita do que a Fosa. Apesar que como o Brasil está esperando esse modelo aí há tanto tempo, eu acredito que qualquer um que chegar vai se dar bem aqui, obviamente. Aí voltamos a falar, depende do preço também, né? <laughs> Exatamente. senão não só Net House vai comprar duas. <laughs> E aproveitando aqui, Rafa, é, putz, eu não vou saber falar o nome dele, se é Daitmar61. Ele falou se a Dafra vai trazer a nova Maxim 400. Foi isso que é... disseram que poderia ser anunciado nesse evento de agora, né? Exatamente, a atualização da Maxim com esse modelo novo. E como a gente sabe, né, ela foi registrada também a Joyride é, 300, agora, que é da Sim. Mas como eles têm parceria, pode ser que eles travam para o Brasil. Só que é que nem eu te falando, é isso aqui é só um burburinho, a gente não tem informação nenhuma, infelizmente, da Dafra. Mas se a Dafra quiser entrar em contato com a gente aí, ó, só mandar um, então no um Instagram, mano mandar o lá, um e-mail direto para nós. Gente, é, a gente, exatamente, a gente tem o maior prazer em divulgar todas as marcas de scooter aqui. Agora a gente divulga o que a gente consegue de informação, né? A gente sempre divulga o que a gente consegue de informação oficial. É o que eu digo. Exemplo. Será que pode vir uma fosa? Pode, mas se eu não tenho informação oficial, galera, eu não posso chegar aqui e passar para vocês. dizer não, vai vir porque assim é complicado. Exemplo, lá no começo 2017, a gente acreditou que naquele salão a X-Max ia vir, então todo mundo já estava segurando dinheiro, ninguém ia gastar, não veio, só veio no 19. Agora, imagina se a gente não vai vir com certeza, você não tem como saber, então ficar falando que é que pode ser que chegue? O que é que não a gente tem? O quê? a gente sabe que o mercado precisa e eles têm o um produto, registraram o um produto. A gente acredita que vai chegar, mas a gente só tem que esperar a informação oficial para poder a gente conseguir repassar isso aí direitinho, né? É deixa eu ver aqui mais alguma coisa. Já a gente tá encerrando aí, né? O Miguel mandou aí, ó, dizendo que comprou uma scooter elétrica da marca Gol Elétricos. Essa eu não conheço, cara. O que, é que vocês é, acham? 3000W. É 3000 watts. watts tem uma potência boa. É a mesma potência da EV1 Sport. Então você vai conseguir, com certeza, se locomover com uma velocidade boa, uma velocidade média boa. Vai depender aí da quantidade de bateria que você vai ter aí na tua scooter. Mas eu não conheço essa. Eu vou dar uma pesquisada aí. Para, de repente, fazer um vídeo sobre, tá? E alguma é, coisa, manda até... aí também no Instagram, cara. Isso. Oi. E aproveitando, Miguel, é. Aqui em São Paulo e em outras regiões, a gente também comentou em outras lives anteriores, é muito problema, pessoal, com scooter, aquelas que têm o pneu largo. A gente chama de Cococite também, em algumas regiões e etc. É, patinete elétrica, essas coisas. Cara, é, tá tendo muito impasse com as informações aí, os governos, cada um tá trabalhando de uma forma. Basicamente, o que, que eles estão fazendo? Tem acelerador, precisa de placa. Tá complicado Sim. esse assunto quando não você é lê isso. as normas lá, não é bem isso. É, existe muita contradição, muita coisa assim que ah, é isso, mas não é isso. Então tá bem desencontrada essa informação. É quem é direcionado para esses canais de mobilidade elétrica, né, Rafa? É, como a gente sabe, que tem o como que é aquele cara que tava com o senhor, eu, eu, eu posso depois a gente trazer na Live aqui o ONU e o Ivan. Isso. O Varley também, toda essa galera que é dedicada à galera... mobilidade elétrica para a gente fazer uma live e a galera explicar um pouco mais é. sobre isso. Acho que vai ser bom a gente também trazer é. aí alguns um convidados nessa área. Gente... É. é, massa. Vamos botar aqui na pauta para fazer isso. É, é uma coisa que o Arlindo comentou aqui, ó uma curiosidade. Será que a Copa do Mundo, em novembro e dezembro, pode ofuscar algum lançamento? E aí, Clito, tu acha? Eu acredito que não, Arlindo. A Copa não é. vai influenciar em relação à parte de lançamento das das motos, não, tá? Na realidade, é, ele fica ali um pouco não. mais tumultuado, mas eu acredito que não. Não. Não teria nenhuma correlação aí, não. Não, é aí, Joaquim. Boa noite aí de Portugal. Um abraço, é, cara. Boa Portugal, Braga, tá tarde aí, meu. Já, duas é, horas. Portugal já são o quê? É exatamente, duas horas da manhã, meu amigo. É, Foi bola, valeu, aí Boa presença. Forte. Mas assim, eu acho que não vai ofuscar, não, Rafa. Eu acho que. Lógico, né? As empresas, eles vão saber como que trabalhar. Lógico que a gente sabe que... Acho que o Rafael caiu. Mas, assim, a gente não. sabe que as empresas se, se programam bem. Pode ser que eles uh, adiantam um pouco o lançamento, tragam em novembro, outra vez, de competir ali com a Copa do Mundo ali. Mas, cara, eu não vejo problema em lançar ali nesse meio termo ali, não. Ó, o Juliano mandou aí, ó. A PCX 2022 ABS também tem a função de CBS ou seja existe a função de frenagem combinada? não na realidade a aqui a, a, a tem a versão ABS ela tem o freio individual então você tem freio dianteiro e traseiro de formas individuais. A versão Legal. CBS é que tem o auxílio ali na frenagem exatamente por conta de poder facilitar um pouco essa parte dessa frenagem tá? Mas a ABS não, é completamente individualizado ali os freios, tá, Juliano? Exatamente. É... E existem outros modelos, né, Rafa? A gente sabe que a gente é. é... Vamos deixar para a semana que vem falar um pouco da Flu, que a gente trouxe o conteúdo nos nossos canais. Vocês podem acompanhar lá. É... Vou até pedir uma força aí para vocês entrarem lá no vídeo, comentarem, é... dar aquele like maroto e compartilhar, é... no... assim como no meu canal, como no canal do Rafa. E a Flu também, a Flu também tem esse sistema de freio ABS e atrás é tambor, só que ele não são combinados. O ABS só na roda dianteira, mas ele você precisa acionar os dois aí para ele ter o funcionamento ideal. Eu tô falando isso, pessoal, porque teve gente falando que o freio traseiro da Flu uhum. não é bom. Cara, é, ela é adequado pro seu peso e potência. Isso aí que a gente precisa se ligar. É, freio traseiro, galera, não é, não é o principal freio principal o freio de scooter, moto, qualquer coisa é o freio dianteiro. Por isso que eles geralmente colocam o ABS na no freio dianteiro. O freio traseiro normalmente é bom para você ajudar no seu equilíbrio, sabe nessas coisas assim que é importante você utilizar o freio traseiro. É claro que ele ajuda assim a parar, mas desde aqui que você use o dianteiro, que é o dianteiro que faz parar a moto. Ó, uma coisa aqui, o Jadson, perguntando se tem alguma informação sobre o giro. Estamos finalizando, Jadson, para em breve soltar. Algumas informações aí, mas vai rolar alguma coisinha aí, mas vai, vamos deixar somente. Calma, calma. Vai, que... Não, calma, porque hoje eu já estava tendo uma ideia aqui. Oh. Eu já estava tendo uma ideia aqui. Eu acho que vai rolar. Aí, pro lado daí, Aê. não sei, Cleio. A gente conversa depois. Mas deixa eu só responder aqui o Eduardo Maia aqui. ó. Uma curiosidade. As escutas elétricas podem transitar em rodovias? Eduardo, Desde que ela seja emplacada, OK? Então o que é que acontece? Você tem que comprar uma moto que ela seja emplacada. Ela sendo emplacada não tem problema nenhum. Eu não recomendo você utilizar a moto elétrica em rodovia, porque Na rodovia, o consumo energético vai ser muito mais alto do que o normal, por quê? A moto elétrica, na hora que você está utilizando ela sempre na potência máxima, ela está consumindo também muito rapidamente a bateria. Então, ela drena aquela bateria muito rápido. você for observar, no veículo a combustão é da mesma forma. O problema é que a gente não vê aquilo no painel como na moto elétrica, que você vai vendo o percentual da bateria descendo ali rapidamente. Então, assim, se você precisar utilizar na rodovia, ah, eu. Exemplo, moro numa cidade onde eu faço um trecho de 5 km de rodovia. Não, sem problema. Sendo emplacada, ok. Você vai poder rodar com a sua escuta elétrica tranquilamente, tá? Obviamente respeitando a, a sua potência, né? Exemplo, eu não rodaria de jeito nenhum com a minha EV1 2019, que tem 1.800 watts, numa rodovia. Não. Isso aí seria uma imprudência. Mas já com a EV1 Sport, que tem 3.000 watts, que ela atinge uma velocidade de 80 km por hora aí já dá para você fazer, assim, uns 5 km de rodovia ali, para fazer, como eu falei, uma, uma transição, uma, uma necessidade, ok. Não para uma viagem. Eu não vejo motos elétricas ainda como alternativas à viagem, ainda. Obviamente, daqui a 10, 15 anos, tecnologia de bateria evoluindo, carregamento rápido nas estradas evoluindo, pode ser que aí a gente comece a ver outra figura. Mas hoje, se foi emplacada, tiver uma potência legal, você sim consegue utilizar tranquilamente em rodovia aí, tá? Agora com muito cuidado e muita prudência. E só aproveitando, aí, né, Rafa? A gente cuida, sabe que pra é pra... Ike, cuida! <laughs> e só aproveitando um gancho aí, né, Rafa? É, as scooters elétricas ainda são voltadas mais para base urbana mesmo. É sim. como o Rafa falou. Se você for um trecho ou algo parecido, que nem aqui em São Paulo, que a gente tem as marginais essas coisas então é, ainda se assim, enquadra legal em grandes cidades mas assim viajar ou algo parecido já fica complicado o Cleína na realidade é o que eu digo é tanto carro quanto moto velho exemplo eu estava vendo essa matéria do Bolt hoje com o Nanete Sim. do Loop Infinito mandar um abraço para o Nanete cara gente finíssima participou até de uma live lá de lançamento lá da Volt ele estava lá gente boa demais e o que é que acontece ele estava falando sobre a carga do Volt, do Bolt, que é o carro da Chevrolet, é, em casa. Se você utiliza uma tomada caseira e a bateria dele, como ela é tão grande, demora para carregar 100% em torno de 48 horas carregando em casa. Então veja, imagina, você vai fazer uma viagem com um carro elétrico desse, vai chegar num determinado lugar e vai precisar recarregar se lá você não tem uma estrutura de carregamento rápido, você vai esperar dois dias para o carro recarregar numa tomada comum. Então, assim, é o que pra eu digo. Para conseguir voltar. Para voltar, entendeu? É o que eu digo, que a mobilidade elétrica ela não é só no Brasil, no mundo inteiro, ela ainda está se aperfeiçoando. Claro que essa transição é muito mais rápida do que você fez a transição ali na, no combustível com a gasolina. Por quê? Para implementar. É, é, pontos de recarregamento rápido é muito mais fácil do que você montar um posto de combustível até porque hoje os próprios postos de combustível estão virando pontos de carregamento rápido mas é uma rede que vai ser construída aí ao longo dos próximos anos então mesmo assim é por isso que eu digo quem hoje compra um carro elétrico é para uso urbano quem hoje compra uma moto elétrica é para uso urbano não adianta pensar nela ainda eu não vejo até porque exemplo um exemplo básico que eu gosto sempre de dar. Você vai numa estrada, carro ou moto elétrica, viajando, olhando bem para a autonomia, tem um protesto no meio da estrada. Você sabia que se você fosse até aquele ponto, você conseguiria chegar no seu destino e carregar lá, mas tem um protesto. Só que aí, tu vai ter energia suficiente para voltar? Na combustão tu volta até o metade do caminho, para em qualquer posto, abastece é. e você toca aí para poder sair é. desse problema. No elétrico, como é que você faz? Se naquela estrada não tinha a infraestrutura para você fazer o carregamento. É, é por isso que eu digo. Imprevisto, é algo é que complicado. você não tem. Exatamente, o imprevisto. Por isso que eu digo, quem vai partir para o elétrico é com foco no urbano, na cidade, né? Clay estouramos até o tempo de hoje aí, já, hein? É, a rapaziada falou bastante é Agradecer a presença de todos, né, Rafa? É... Ah, todo mundo aí hoje foi show não, é, de bola, velho. Exatamente, véio. foi show de bola. Né, a gente sabe, a gente pegou o assunto aí da Aprilia, falando um pouco também da Bajaj, que a gente sabe que ela ainda. Aqui no Brasil ela tá, vai engatinhar, né? Que está chegando agora, dizem que começa agora em agosto as vendas dela. Né, então a gente conseguiu abortar esses assuntos. Na próxima semana aí vamos trazer mais conteúdo. Sempre segunda-feira, às nove e trinta. Contamos com a presença de todos aí, né, Rafa? E show, né, galera? E quem quiser também é, passar pauta para gente, para que a gente possa trazer algum modelo que de repente você. Pô, eu vi esse modelo em determinado país, seria massa a gente comentar aqui manda no Instagram, ou no meu, ou no Clay, a gente vai ter a semana inteira aí, sempre preparando a pauta para trazer um assunto bem legal aqui, quanto mais a gente debater sobre scooter, mais o brasileiro é, vai entender sobre o, o segmento, mais vai querer andar de scooter, mais vai falar para o amigo, mais a gente vai conseguir tirar o cara do carro e trazer de forma consciente, porque é o que eu sempre gosto de dizer, a moto ela é um veículo vulnerável, depende da gente que é o piloto Fazer com que ela ande sempre de forma segura. E eu sei que você que tá aqui anda de forma segura. E eu quero que você traga mais gente para que a gente conscientize esse cara também, tá? Então, Cleio, meu velho, muito obrigado pela presença comigo aqui hoje. Eu agradeço demais a tua participação e ter topado a gente fazer esse projeto. Eu acho que vai Opa. ser muito legal a gente poder estar tá junto aí por muito tempo agora, velho. Não, com certeza, Rafa. É, eu, né, eu gosto muito de falar e principalmente nós, assim que. Gostamos sobre o mesmo tema. A gente pode até ter divergência em alguns pontos, que é normal, porque tem aqui que é um ter, debate, é. uma conversa, né? Porque se todo mundo gostasse só do azul, o que seria do amarelo, né? Então, é... tem que ter essas divergências mesmo. Isso é muito legal. E é como o Rafael falou: é... a gente sempre abre um quadro ali na segunda-feira, ali durante o dia. Se vocês quiserem mandar pergunta, mandem, que a gente tenta incluir aqui na pauta, a gente tenta trazer aqui no conteúdo, para trazer essas tipo de informações. E durante a semana também, vocês podem mandar direct. Porque se for um assunto interessante, é bom a gente trazer aqui, trazer informação, é, trazer essa mobilidade. Como o Rafael está falando, esse mundo das scooters, a gente quer que todo mundo abraça, o que a gente sabe o tão importante que ela é para a mobilidade urbana dentro de uma cidade, dentro do, de um estado, de um país. Então a gente tem, a gente acredita nisso e a gente quer trazer mais consciência, o um máximo, para as pessoas, para pilotar com segurança que acho que é isso que é o mais importante. Sim, eu tinha até esquecido aqui um recado que eu tinha que entregar no começo da live, acabei esquecendo, vou ter que dar só no final. Mas quem tá aqui agora vai ter também a vantagem de Opa, ouvir. Né? Isso aí. Tá rolando, galera, um bazar e eu tô com alguns capacetes é, que tem capacete novo, tem capacete usado, tem capacete que eu usei duas vezes só para tirar foto, tá saindo num precinho, ó. Muito legal, eu despacho aí para todo o Brasil. E lembrando que quem pagar por Pix tem 10% de desconto. Então é só você entrar. Tem um link aqui do Bazar. Bazar papo de scooter, ponto, loja integrada. Mas tá aqui o link na live. Dá uma olhada lá. É, tem capacete novinho, cara. Novinho, que você pega aí no precinho muito legal. Eu tô, na realidade, eu estava com muito capacete aqui acumulado, então a gente está dando essa, esse geral, tá? É, Guilherme, o Porra. link do Bazar tá na descrição, tá? E eu vou aproveitar o gancho aí, Rafa. Eu tô com o um capacete da minha esposa aí. Eu até vou mandar um salve pro Alex aqui, meu amigo. Que cara, minha esposa, eu comprei pra minha esposa, ela foi na loja, experimentou tal. E não ficou muito bom quando ela começou a usar na viagem. O cara usou uma única vez. Eu também vou deixar o link no meu Instagram aí pra vender. Quem quiser aí, Manda eu também ali. despacho para todo o Brasil. Tem lá no Mercado Livre. Mas se a gente quiser fazer por fora, só mandar um direct que eu. Vou vender ele. É um modelo da LS2 escamoteável, tá? É, daqui de a bola. pouco eu mando lá no meu Instagram, lá para vocês darem Pronto. uma olhada. A tá, galera já aproveita aí, porque já pode aproveitar num precinho show de bola aí, beleza? Exatamente. Então, galera, só o último recado aqui. Essa semana eu quero começar <laughs> umas coisinhas bem interessantes lá no Instagram, que vai ser o quiz da scooter. Toda terça-feira vai ter um quizinho. Eu quero ver se você vai acertar as perguntas lá, tá? Na quarta-feira é batalha das escutas, então quero ver você votando nos modelos. Então a gente vai sempre e publicando também quem foi os eleitores, tá? os eleitos. E toda sexta-feira é o reposto da escuta. Então quero ver que você me marca lá com a sua escuta e eu vou repostar, beleza? Então agora recado recados dados. Vamos lá, Clay. Muito boa noite, meu velho. Boa noite para todo mundo que ficou até aqui. Vamos embora mais uma live. Opa, graças a Deus, aí tudo certo. Obrigado mais uma vez a presença de todos. Antes de sair, deixa aquele like maroto e pode compartilhar, galera, o link da live aí que a gente vai continuar deixando ela online aí, que agora a gente já conseguiu tramitar e vai ficar disponível para todos. E como sempre, Rafael, obrigado mais uma vez. Obrigado a todos aí. Bora que segunda-feira tem mais. Vamos lá? Valeu e até a próxima live. É mais. Até tchau. mais. Tchau, tchau.